Deixem em paz! Chega desse teu vocabulário sujo, dessa tua falta de respeito! Eu geralmente costumo ser de boa. Ah. Que verdade. Mas eu já tô ficando puto com esse teu mau humor do caralho, porra! Vim te pedir desculpa. Ele é meio truculento às vezes, mas... Não é nada pessoal, não. Eu tenho um primo que é policial e outro dia ele tava me contando do caso do assassino da Iris. O que tá todo mundo falando aí? Falou que o cara arranca os olhos das vítimas ainda vivas. Dizem que uma mulher não se bate nem com uma pétala de rosa, né? Mas e com outro instrumento?